Devoram sua comida e tiranizam seus professores. Quem falou isso? Oi? Alguém arrisca? A diretora. A diretora? Geralmente os mais velhos falam dos mais novos. Então vamos mudar a pergunta. Quando será que esse texto foi falado e escrito? Recentemente? Eu acho que foi sempre assim. Claro. Porque antigamente não era assim. Antigamente não era assim? Era um pouco melhor. Era um pouco melhor? Opa! Vamos começar então quebrando os paradigmas. Essa frase, esse texto foi falado e escrito por Sócrates há 400 anos antes de Cristo. Gerações. O conceito vem do latim generare, que significa gerar. E no dicionário Aurélio fala que geração é um conjunto de indivíduos nascidos pela mesma época, sendo que o espaço de tempo entre as gerações é de aproximadamente 25 anos. Por quê? Quando elaboraram esse conceito, 25 anos geralmente era a idade que uma mulher ela tinha já condições de ter a primeira prole. Isso se repete hoje em dia? As mulheres estão tendo filhos, o primeiro filho aos 25 anos hoje? Olha como é que já começa a complicar a coisa. 33, a minha esposa teve o primeiro, nossa primeira filha nasceu com 36 anos. Agora, o espaço de tempo do primeiro filho à primeira filha. E depois nós vamos acrescentar alguns ingredientes a mais nesse conceito, porque todo esse estudo de gerações, ele começou através de dois sociólogos americanos, o Howell e o Strauss. E no Brasil nós temos o costume de importar muita coisa dos Estados Unidos, a gente pega muito mimetismo, trazendo tudo que é de lá, achando que é bom. Este conceito, eu posso dizer, pelos estudos que eu fiz, a monografia que eu fiz no curso de gestão de políticas públicas, foi em cima das gerações, relacionamentos entre gerações no ambiente de trabalho, usando o caso do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, que é onde eu trabalho. E eu posso dizer, sem sombra de dúvidas, que para nós, no Brasil, também funciona esse estudo que foi feito nos Estados Unidos. Por quê? Porque as gerações são marcadas, existem marcos que vão definir o que é, quem é de uma geração e quem é de outra. É lógico que não é 100%. Algumas pessoas podem se enquadrar mais numa geração anterior ou posterior. Esse estudo é uma regra geral que é amplamente aceita hoje em dia. Então vamos tentar identificar aqui quem são essas gerações tradicionais.
nascidos entre 1925 e 1945. Essas pessoas têm hoje entre 72 e 92 anos. Oh, observem, 1945. O que aconteceu em 1945? Acabou a Segunda Guerra Mundial, não é? Então, um marco histórico. Acabou nos Estados Unidos, acabou no Brasil. Quer dizer, serve para a gente aqui. Baby Boomers, entre 1946 e 1964. Essas pessoas têm hoje entre 53 e 71 anos. Por que Baby Boomers? Como o estudo foi feito na sociedade americana, os soldados americanos estavam voltando para casa depois da Segunda Guerra Mundial e ali houve um boom de bebês. O crescimento vegetativo dos Estados Unidos começou a crescer em 1946 e foi parar apenas em 1964, voltando aos níveis antes da guerra. E em 1964, o que aconteceu no Brasil? Opa, um marco histórico importantíssimo, não é verdade? Então, quer dizer, serve para a gente. Por isso que bateu, coincidiu certinho com a sociedade brasileira. Não dá para fazer um estudo desse, essa analogia, com a China, com a Índia, com países que não têm marcos históricos semelhantes. Geração X, 1965 até 1980, mais ou menos. Aí já começa, cada especialista vai falar de uma data diferente, mas isso não é o importante. De 37 a 52 anos. Por que geração X? Porque os baby boomers, quando começaram a estudar isso, eles tinham uma dúvida enorme de como seria essa geração X. Então, esse X aí, na verdade, é o X de... incógnita. Tá? Ninguém sabia como que ia ser essa geração. Uma outra teoria diz que esse X aí nada mais é do que a décima geração depois da independência dos Estados Unidos de 4 de julho de 1776. Ou seja, você vê que cada um tem uma teoria um pouquinho diferente. Ficou a geração X, que nesse caso, nessa teoria, seria a geração décima. Ou seja, a geração Y, que vem na sequência, deveria ser a geração 11ª, mas aí acabou virando a geração Y, ou millennials, como eram chamados, são chamados também. De 1981, mais ou menos, até 1997, tem de 20 a 36 anos. E geração Z, que é o pessoal que nasceu em 98 para frente. E detalhe interessantíssimo, essa turma aí está começando a trabalhar agora. Já tem uma turma chegando que a gente também não sabe direito como que eles vão ser no ambiente de trabalho. E além disso, nós lembramos, 25 anos a diferença de uma geração para outra, já caiu também. O tempo entre essas gerações, apesar das mulheres terem aumentado a idade para ter o primeiro filho, o tempo diminuiu em relação a uma geração. São a outra. E aí, tem um negocinho ali, mas é geração interrogação, tá? Esses dois aí são meus filhos, a Natália e o Daniel. Tá? Como eles serão? Mais difícil ainda. A gente tem algumas pistas, alguns estudos que começam a ser feitos. E aqui a gente vai falar um pouquinho das quatro gerações até a Y, que deixar a Z para a gente tentar chutar ou tentar adivinhar como que eles vão ser. Tradicionais, olha lá, figura do futebol marcante, Pelé, certo? Pensa aí quando você tinha de 18 a 20 anos, que é o período que nós podemos colocar ali que você se enquadra numa dessas gerações. Se com 18 ou 20 anos perguntasse qual o melhor jogador da atualidade, os tradicionais com certeza responderiam Pelé. Baby Boomers, Zico, Romário, geração X, Kaká na geração Y. Não. E hoje? Se eu perguntar para um jovem de 18 anos, quem é o melhor jogador da atualidade? Neymar, Messi, Cristiano Ronaldo. Olha a seleção de 50. Tricampeões,
1970. Tetracampeões em 1994. E pentacampeões em 2002. Olha só como é que, quando, nesse período de juventude, como os conceitos, os valores, os marcos históricos eram diferentes. Aí eu estou colocando isso daqui para que nós possamos refletir se os conceitos, se o ambiente que cada um estava inserido nessas épocas era diferente. Tudo vai mudar também a partir das outras gerações. Então, quer dizer, estou querendo dizer tudo isso para quê? Nós somos reflexo daquilo que nós do tempo que nós vivemos. Na política, construção de Brasília, governo militar, o Collor. Eu sou da geração X, eu pintei a cara para sair nas ruas. Provavelmente muitos aqui participaram de passeatas contra os militares. Ou a favor? Geração Y, marco histórico político, o Fernando Henrique passou a faixa para o Lula. Se nós perguntarmos hoje para um jovem de 18 anos, qual é o marco político relevante para a sua vida hoje? O que eles vão falar? Já vão falar do impeachment da Dilma, vão falar do Temer e etc. Já começa a mudar o panorama. Olha as notas. O nosso dinheiro, como mudou. Olha a Avenida Paulista, como era em 1950, 70, 90 e 2010. Está mudando? O mundo está mudando? Olha só os telefones. Já mudou mais ainda. Televisão. E aqui o Machado, olha como é que era a televisão e como é que era o sujeito em 1990, como ele está hoje a televisão. A música mudou? 1960, 50, 70, 90 e atualmente. Olha como é que era o primeiro Batman e o Super-Homem que surgiram. Mudou alguma coisa? Olha aqui na década de 80, 70, 80. Década de 90. Interessante aqui, ó, o papel da mulher. Aqui a gente já começa até nos quadrinhos. Ó. Já não era só o Super-Homem, era Lois e Clark. Começa a mudar muita coisa e começa a refletir na nossa cultura. Olha como são hoje os super-heróis. Mudou? Agora um fato que eu acho marcante. Olha como é que era o Coringa dos Baby Boomers. Ele era um palhaço maluco. Não é? Dá medo de um vilão como esse? Quem tem medo de um vilão como esse? Olha como é que ele passou a ser na década de 90, da geração X. Já não era só um palhaço. Era um palhaço que não era só um palhacinho maluco. Já era um palhaço que dava medo, não é? Agora, olha como é que é o palhaço da geração Y. É um palhaço? É um psicopata. Esse dá medo de verdade. Então, ó, o mundo está mudando e o reflexo disso se encontra em todas as áreas da sociedade. E aí nós podemos falar de alguns pontos de conflitos entre essas gerações. E o primeiro é na comunicação. Nós temos problema para conversar com outras gerações? Quem é baby boomer tem problema para conversar com quem é da Y e da X? Muitos? Será que é porque os jovens têm gírias que talvez nós não entendamos? Opa, peraí, mas quando nós éramos jovens, nós não tínhamos gírias também? Os nossos pais também? Nós tínhamos problemas de comunicação com os nossos pais? Opa. Tomada de decisões. Olha que interessante, geralmente, os baby boomers, os tradicionais, imagina que os tradicionais eles vieram de um ambiente de extrema necessidade de recursos limitados, num período de pós-guerra, de escassez de recursos, e eles tinham que decidir ali, tinha que ser rápido,
e não podia abrir espaço para muita conversa. Então, geralmente, essas pessoas elas decidiam de maneira um pouco mais autocrática. Essas gerações que passaram a vir depois, hoje em dia a gente pensa na geração Y, que já tem uma abundância maior de recursos. É só imaginar que o tempo que se ia no supermercado na década de 70, de 80, o tanto de produto que tinha lá e o tanto de produto que tem hoje. O tanto de coisas que nós comemos hoje, tanto é que qualquer brasileiro da classe média hoje se alimenta melhor do que qualquer rei europeu até o século XVII. Então, essa questão da escassez começa a diminuir o impacto sobre a sociedade. E isso se reflete também até na tomada de decisões. Então, hoje em dia, a geração Y, a geração Z, que vai aumentar, vai maximizar ainda mais isso, eles têm um conceito de valores baseado na conversa. E a gente pode ver isso quando nós pegamos um baby boomer e as relações de família, quando chegava alguém na família, o baby boomer era uma criança, ele poderia conversar com os adultos naquela época? Se uma criança chegasse e começasse a conversar com os adultos, o que os pais falavam? Quieto. Vai brincar. Hoje em dia, como que é? Uma criança, ela participa desde cedo das conversas dos adultos e até colocam seus argumentos de igual para igual. Então, se nós fazemos isso dentro das nossas casas, imagina no ambiente de trabalho. Felizmente, né? Vestuário, tem diferença? Olha aqui, ó, o símbolo dos baby boomers em relação ao sucesso profissional. O Lee e a Coca, vestimento tradicional, terno, gravata, tudo impecável. Olha hoje a geração Y, Mark Zuckerberg, do Facebook. Ele vai trabalhar assim, de chinelo. Valores mudaram? O mundo está mudando? Mudou. Feedback. Olha que interessante. Os tradicionais, os baby boomers, eles tinham um conceito de que quando estivessem trabalhando, quanto menos o chefe falasse com ele, melhor seria, porque ele sabia que estava fazendo tudo certo. Então, não precisava ter uma questão do feedback muito próxima, muito apurada. Já a geração Y, eles têm uma necessidade extrema de feedback. Então, eles querem saber se eles estão indo bem. Isso eu estou falando no ambiente de trabalho, mas serve para a família, para todo o clube, para a associação, para tudo, para a igreja. Os jovens têm uma necessidade muito maior de saberem se estão indo bem ou não, se estão indo mal, o que pode corrigir. Transferência de conhecimento. Também, as gerações anteriores, como que era o conhecimento? O professor, até o papel do professor está mudando. O professor antes detinha o conhecimento e através das aulas ele passava esse conhecimento para os alunos. A outra maneira, através de livros, era tudo mais difícil. Hoje em dia, qualquer criança, qualquer jovem que tem acesso à internet, ele pode buscar esse conhecimento direto na internet. Então, a transferência de conhecimento mudou radicalmente nesses últimos tempos. Tanto é que é a primeira vez na história da humanidade que nós temos uma geração que tem mais conhecimento em determinada área, a saber, comunicação e tecnologia, maior do que as gerações que antecederam. Nunca aconteceu isso na humanidade. Por isso que a gente está ainda mais perdido, ainda porque nós não sabemos como lidar com jovens que sabem mais do que a gente em tecnologia ou comunicação. Mas eu vou dar a receita para nós resolvermos isso. Lealdade. Era muito comum também, antigamente, a pessoa entrar na empresa, vestir a camisa da empresa e até ter o apelido da empresa. Meu pai era conhecido como o Armandão do Banco do Brasil. Hoje em dia, os jovens entram e não existe mais essa vestir a camisa da empresa ou da instituição. Os jovens eles têm um foco bem diferente das gerações anteriores. Gestão também, nós já falamos alguma coisa. Respeito, mudou alguma coisa? Olha aqui a charge. 1969.
Que notas são essas? Os pais mostrando o boletim para o menino e a professora. E olha hoje como é que está. 2009, mas até piorou, né? Que notas são essas? Perguntando para a professora. Mudou? Bastante. E aí eu vou colocar, antes de entrar na geração Y, eu vou colocar uma coisa rapidinha. O estudo, esse estudo de gerações que foi feito na sociedade americana, eles constataram o seguinte, que as gerações, os valores, os conceitos, as crenças, elas ocorrem de maneira cíclica. O que é uma notícia interessante, é um dado interessante. Por quê? A tendência é que essa geração Z volte a ser mais conservadora do que a geração Y. Por quê? Pensa comigo, se Sócrates falou aquilo há 400 anos antes de Cristo, imagina se continuasse daquele jeito. Acho que nem a humanidade existiria. Então sempre há um fator cíclico que uma geração sobrepõe a outra em termos de 4 gerações. Então essa geração Z vai se parecer muito com os tradicionais, que são aqueles nascidos entre 1925 e 1945. Claro, com as mudanças que já foram adaptadas a eles. Geração Y, aqui um conceito importante para vocês tratarem com essa turma, porque eu vejo que nós precisamos lidar com eles de maneira muito especial e de maneira muito assertiva. Por quê? Eles têm um conceito de felicidade com essa regrinha aqui. Ó. Felicidade é igual a realidade menos expectativas. Ok? Vamos ver como é que era isso para os baby boomers? Tá? Quando um baby boomer, que tem hoje aí 53 a 60 e poucos anos, começou a carreira, começou a trabalhar, a expectativa que ele tinha de sucesso era a seguinte, eu vou começar a trabalhar aqui, ó, e aí eu vou melhorando de pouquinho em pouquinho, trabalho duro durante muitos anos, vou trabalhando, até que um dia eu vou chegar num gramado lá em cima que eu vou poder usufruir disso, certo? Olha como é que é. Como é que foi a realidade dos baby boomers? Eles tinham essa expectativa, só que a realidade foi essa. Eles trabalharam duro, foram crescendo, e no final tiveram um saldo positivo. Por quê? A realidade menos as expectativas deu satisfação para eles. Eles trabalharam duro, eles pensaram que eles iam ter, ou iam ser, ou iam fazer um tanto, mas eles conseguiram mais do que aquilo. Agora, pensa em alguém da geração Y, um jovem aí que hoje, de uns 30 anos ou menos, ele cresceu ouvindo dizer que ele era especial, por nós. Aí a expectativa, nós vamos colocar o nome aqui da Ana para dar o exemplo, sobre a carreira. Bom, para eu ter sucesso, é só esperar o mundo ver como eu sou maravilhosa. Então, eu já vou começar a trabalhar e alguém já vai perceber que eu sou ótima, excelente, maravilhosa. E vou crescendo. Aí eu vou, além de um jardim com grama, eu vou ter flores diversas e até unicórnios coloridos soltando arco-íris. Aí o que acontece? A expectativa da Ana está aqui em cima. Aí ela olha os coleguinhas dela na internet, no Facebook, no Twitter, nas outras redes sociais, e ela vê que a vida dela não está do jeito que ela queria, porque a realidade ela está aqui ainda, a expectativa dela está lá em cima. Olha que situação desagradável. E aí, para piorar a situação, ela olha os amigos que estão na internet e eles colocam fotos surfando, esquiando, fazendo um estágio numa empresa bacana, e passando num concurso público. E está todo mundo na internet, no Facebook, todo mundo é lindo, maravilhoso. Certo? E aí ela fica mais frustrada ainda. Então, conselhos para a Ana e para todo mundo que estiver numa situação dessa. Continue ferozmente ambiciosa. Pare de pensar que você é especial. Você não é especial. E ignore todas as outras pessoas. E para finalizar, como que a gente resolve isso? A gente falou dos conflitos, mas como o esquema do TED Talks é nós espalharmos uma ideia, a ideia que eu quero espalhar está inserida aqui
num conceito que eu peguei da Câmara Júnior do Brasil, que eu tento usar no meu dia a dia, no trabalho, em casa, no metrô, no dia a dia, em qualquer lugar a gente pode usar essa regrinha. Então, de tudo que eu falei aqui, para minimizar, ao menos, o conflito entre gerações, a regrinha de ouro é essa. Vocês querem saber? Então, primeiro, trate os mais velhos como se fossem seus pais. Trate os mais novos como se fossem seus filhos. E trate os seus pares como se fossem seus irmãos. Obrigado, pessoal.